Vamos terminar o RCN Notícias de uma forma mais leve, com uma história. Cara, que história bacana que a Tati Simon vai trazer pra gente. Com certeza você já ouviu, viu e ouviu o Kamalu Chika por aí. É isso mesmo, o nigeriano violinista que se apresenta em frente aos supermercados da cidade. Uma ação entre amigos rifou uma bicicleta para ele. Acompanhe. Kamalu Chika, o nigeriano que faz o maior sucesso nas portas dos supermercados de Três Lagoas. Com certeza você já viu, ou melhor, já ouviu a arte dele por aí. O Chika saiu da Nigéria rumo a Três Lagoas para viver da música. Ele se dedica por horas, todo santo dia, estudando e treinando. E ainda concilia o tempo com o trabalho nas ruas. Afinal, é assim que ele garante a renda mensal. Normalmente eu estudar de 4 horas sozinha, com meu professor 2 a 3 horas por semana também. E estudar português também. Então, para trabalhar, estudar e fazer tudo, é muito difícil para mim. Então, eu preciso organizar sempre. Por exemplo, tocar no supermercado e voar também. O Chika não tem um carro nem uma moto. Ele se locomove aqui na cidade com essa magrela, a bike, que na verdade foi um presente rifado por um grupo de amigos e de fãs que ele tem. Se a música é a fonte de renda do Léo e do Chika, também é essa arte a responsável por unir essa amizade em prol de um bem maior. O cantor Léo Lopes foi quem idealizou essa rifa. Bom, então, a mobilização eu devo mais a uma prima minha que é muito fã do Chika. Ela e o filho dela são fãs, já viram ele tocando na porta dos estabelecimentos. E aí eu tinha comentado com ela, do último show que eu fiz com o Chika, de que ele tinha, né, teve que devolver a bicicleta que ele usava, que estava emprestada, que era emprestada de uma amiga dele. E aí ele disse que estava se locomovendo a pé. Aí eu conversando com essa prima, ela deu uma ideia. Ela falou, então vamos montar um grupo, uma lista de transmissão com todo mundo que gosta do Chika, admira o trabalho do Chika, e vamos levantar uma vaquinha para comprar uma bike nova para ele. E foi isso, ela deu a ideia, eu montei o grupo. E felizmente a gente levantou essa grana em um dia e meio e compramos a bicicleta para o nosso colega de trabalho, Chika, ficar mais fácil dele trabalhar. Foram mais de 70 pessoas, eu juntei alguns amigos, colegas de profissão meu e do Chika, né, que somos músicos, contratantes, né, donos de estabelecimentos onde fazem música ao vivo. E a bicicleta, a gente quis comprar uma bicicleta dessas mais modernas, porque são mais confortáveis, melhor para locomoção, né? E a gente pagou nela R$ 1.500 e levantamos esse dinheiro nesse tempo recorde para a gente achou um tempo recorde, mas o Chika até brincou, me passa o Instagram dessas pessoas que eu quero seguir de volta. Eu falei, é muitas, 70 pessoas para frente. E falou, ele ficou até surpreso, 70 pessoas, muita gente, ele falou que não conhece tanta gente. Eu falei, pois é, mas as pessoas te conhecem, vem seu trabalho na porta do estabelecimento, admiro, porque a maioria me falou assim, nossa, eu quero contribuir, porque esse cara toca demais, ele toca muito violino, eu sempre vejo ele no lugar tal, ele toca muito bem e eu faço questão de ajudar. Você ficou muito feliz, porque esse bicicleta vai me ajudar muito, porque agora é fácil para movimentos, meu amigo, entendeu? Falar comigo, o que você faz agora que você não tem bicicleta? Você não, eu trabalhar pela pé, né? Não, às vezes pela Uber, mas Uber é muito caro. É muito fácil para movimentos, para trabalho, para tocar, todas as coisas. Então, eu fico muito feliz por isso. Vida longa essa amizade e, claro, sucesso para os músicos Chika e Léo Lopes.